uma ideia genial, e acho que é por isso que eu topei. É, você está viajando e, dependendo de cada lugar que você vai, usando o GPS, o cenário, tudo se modifica, se transforma na cidade em que você estiver. Uma coisa inédita que nunca ninguém fez, que é esse negócio de repente, se o sujeito estiver em Paris, ele vai começar a ler a história que se passa em Paris. Se ele for para Nova York, essa história passa a falar de locais de Nova York, mas é a mesma história. Também o escritor fica feliz, a nova tecnologia, com o velho prazer de contar uma história.